Uh, a pesquisa ela foi desenvolvida no último ano, de fevereiro de 2019 até fevereiro de 2020, e ela conseguiu mapear 666 empreendimentos uh, criativos e sociais, criativos tanto que pertencem ao setor criativo quanto que usam a criatividade nas suas atividades e sociais no sentido de que tem primordialmente uma missão social e que conseguem uh, não depender de editais, ou seja, conseguem fazer com que uh, os seus produtos ou serviços sejam vendidos no mercado e sobreviver a partir disso. Essa pesquisa ela foi conduzida nacionalmente, a gente teve uma concentração de respostas no sudeste, o que reflete um pouco a realidade brasileira, e a gente também teve uh, bastante respostas de empreendimentos criativos no nordeste de empreendimentos sociais com foco ambiental na Amazônia que também para a gente faz muito sentido a gente trabalhou com algumas hipóteses nessa pesquisa a primeira delas é que esses empreendimentos eles geram emprego para mulheres e jovens com uh, o único porém de que a gente ainda não está no mundo ideal em relação à população negra uh, os empregos não foram tão inclusivos para mulheres negras no Brasil a nossa segunda hipótese é sobre inovação e como uh, esses empreendimentos abordam os problemas, as falhas de mercados que a gente tem no Brasil. Nesse sentido, a gente conseguiu perceber que há uma aderência bastante grande desses empreendimentos aos objetivos de desenvolvimento sustentável, sendo que mais de 98% deles, incluindo os criativos, identificaram que trabalham com esses objetivos de desenvolvimento sustentável, e 80% deles declararam que usam processos inovadores nas suas atividades diárias ou seja desenvolvem novos processos ou novos produtos internamente dentro dos próprios empreendimentos e daí eu, eu coloco outro porém que apesar de fazer isso a proteção intelectual é muito baixa ou por um desconhecimento em relação a isso ou simplesmente porque é caro e complicado fazer isso no Brasil o nosso terceiro nossa terceira hipótese é sobre uh, a capacidade desses empreendimentos de serem inclusivos e democráticos nas suas decisões para conseguir analisar essa hipótese, a gente fez três perguntas. Quem lidera? Como as decisões são tomadas? E como o lucro é utilizado? E daí vem um, um ponto bastante interessante, que é a liderança dessas empresas. A gente tem uh, 50% das empresas entrevistadas são lideradas por mulheres, que quando a gente joga para a estatística nacional, que somente 9% das empresas são lideradas por mulheres, acaba sendo um dado bastante impressionante. Enquanto uh, a tomada de decisões, ela é uma tomada de decisões muito mais horizontal. A maioria dessas empresas tem algum tipo de conselho administrativo ou deliberativo. E esses conselhos eles não são compostos, como a gente esperaria, por acionistas ou investidores, mas sim por uh, membros da comunidade ou beneficiários dos produtos ou serviços que a empresa oferece. Por fim, quanto ao uso do lucro, a gente tem uma, uma situação bastante interessante, porque. Essas empresas, uh, a metade não tem lucro, que não é o propósito principal delas, mas quando elas obtêm lucro, elas, além de reinvestirem no próprio negócio, elas uh, fazem uh, uma distribuição entre os, os funcionários e também uh, fazem investimentos não lucrativos, ou seja, investem em outros negócios sociais. Por fim, a gente também uh, queria saber como essas empresas impactam nas comunidades em que elas trabalham. E a gente identificou três padrões de impacto. O primeiro padrão é através da representatividade, ou seja, a empresa é criada dentro da comunidade para representar a comunidade. O segundo padrão é através do pertencimento, ou seja, a empresa gera lucro, contrata pessoas da própria comunidade para que possa gerar lucro dentro da comunidade. E o terceiro é por meio dos seus produtos ou serviços, ou seja, a empresa oferece um produto ou um serviço específico para uma determinada comunidade que, sem a existência da empresa, elas não teriam acesso. Um exemplo bem interessante desse segundo tipo é uma empresa chamada Manacatu, que é lá do, do Pará, em que eles desenvolveram um sistema de filtragem de água de baixo custo e oferecem os beneficiários da comunidade que a gente não esperaria onde, que, que é um lugar que falta água estando no meio da Amazônia mas a água potável está sempre em falta então eles dão autonomia para uma comunidade a partir de um produto que eles oferecem três coisas que me chamam a atenção um é que essas empresas elas têm muita dificuldade em conseguir financiamento isso é um, é um fato dado se você perguntar para qualquer empreendedor ele vai dizer eu não consigo financiamento mas apesar disso elas dizem que o principal apoio que elas querem é para abrir novos mercados. Ou seja, elas querem financiamento, mas elas não querem depender do financiamento. Elas querem crescer vendendo o produto delas. Então, elas estão voltadas em se fortalecer a partir da venda do produto ou do serviço que elas estão falando. A outra coisa é o otimismo, porque apesar da crise que a gente tem tá enfrentado no Brasil, a maioria das empresas disse que espera ou crescer contratando funcionários ou crescer vendendo mais produtos. Ou seja, elas esperam crescer nos próximos anos. Então isso é uma coisa também que foi bastante impressionante para mim.